E realmente vendo como é que são as instalações dos locais de competição da Alemanha, que são moderníssimos, tem aparelhos modernos e realmente vale a pena esse convênio aí do Brasil com a Alemanha na ginástica artística. Vamos lá com a Hannah Whelan, vai ser a primeira atleta a se apresentar no salto, apenas um salto. Aí o primeiro salto, uma rondada flick-flack para o cavalo e a saída imortal esticado com uma pirueta. O salto não tem um valor de dificuldade muito alto, mas lembrando que a nota é a soma do valor de dificuldade do salto com a nota de execução. A nota de execução vale 10 pontos e o árbitro, então, desses 10 pontos, ele vai tirando os erros que o atleta comete. Aí então o que vale muito no salto é a altura e a distância depois que a ginasta toca as mãos do cavalo, nessa fase aí. Ela tem que ter bastante altura e bastante distância do cavalo. A aterrissagem tem que ser firme e segura, sempre na posição de pé. E aí então vamos aguardar a nota. Não é um salto que tem um valor de dificuldade muito alto, mas foi bem executado. Primeiro salto já realizado aí na competição. Serão 8 atletas em cada aparelho e disputando todos os aparelhos, né? Esse vai ser o formato da competição da Copa do Mundo de Glasgow. Aí 13.666, realmente para um salto não foi uma nota muito alta, né, André? A gente costuma ver no salto notas superiores a 14. É verdade.